Galerinha linda e abençoada no meu coração, atenção seguidores da Lisboa Shop, bateu aquela fome agora, né? Bateu, e eu vou fazer mais um teste gourmet, eu vou ligar, Emily, quarta-feira hoje, né filha? Liga pra Cristine, é, liga pra ela, vamos comer uma feijoada hoje, vamos ver se é bom se eu vou carimbar, feijoada, vamos ver, manda lá, liga lá pra ela agora, feijuca. Opa, já chegou, pode entrar, entra, minha feijuca, velho, Cristine. É, Cristina, ela faz feijoada, ela faz todo tipo de prato. A Cristina, hoje eu vou testar a feijoada. Ela esse dia fez uma comida aí com um negócio de... Muito obrigado, viu? Com um negócio de milho, um creme de milho, um negócio, ó, vem com sacolinha, tudo certinho. Cristine, marmita da Cris, cara, é marmita da Cris. Que é isso aqui? Arrozinho, nossa, tem até uns negocinhos aqui dentro, olha aqui. Olha, oh, que chique. Vamos ver mais que vem aqui. Pega um prato pra mim, meu amor. É um kit que ela tem, ó. Ó, ela manda um kitzinho, vem um negócio de um kit aqui. O que mais que vem aqui? Vamos ver aqui o que, que é que tem aqui. Ah, sim, ó quem tá aqui, ela mesmo, a feijuca. É isso daqui, marmita da Cris. Vamos fazer o teste, deixa aqui. Vamos fazer um teste. Vem aqui. E aqui vem o quê? Ah, aqui é a parte da farofa, é um kit, cara, que da hora. Ó. Farofa, torremo e... Ah, como é que é o nome desse bichinho aqui? Couve. Torremo. Vamos ver agora, vamos experimentar, vamos ver. E agora chegou aquele momento difícil, que é a hora que eu tenho que fazer o teste gourmet aqui pra ver. Então é marmita da Cris o nome, marmita da Cris. Vamos ver se nós carimba, né? Marmita da Cris, a Cristine. Dificilmente você acha assim uma feijão com sal legalzinho. Tá tudo certinho o sal aqui, tá tudo batendo. Torremo, vamos ver se torremo. Vinagrete, aqui tá um vinagrete. Vinagrete aqui. Tá aqui. Vamos lá. Você que mora aqui na região do Cocaia, Adriana, Sesi, Faria Lima aqui. Vocês vão ligar nesse WhatsApp aí que tá aí, ó. Aí o WhatsApp deles aí, ó. Sabe por que eu tô pedindo pra vocês ligar? Porque está aprovado! Carimba! Aprovadíssimo! Aprovado, Jô! Aprovado! Pode pedir a marmita da Cris. Pode pedir a feijuca e outros, as outras iguarias lá que ela tem, que é bom demais. E eu vou fazer depois o gourmet dos outros. Mas a feijoada, ó, aprovada. Dá tempo ainda. Pede aí agora. E você que é amigo da Cris, que é parceiro, que é brother, compartilha aí pra ajudar ela a arrebentar. Compartilha, meu. Na Lisboa Shop, procurou, achou. Fica na paz. E até mais. Deixa eu falar um negócio pra você. Você que tem um prato especial, você que cozinha bem, arroz doce, feijão, abóbora, sei lá, o que, que você faz de melhor aí? Você tem um restaurante, você tem... O que, que você tem? Lanche? Traga pra cá, Lisboa Shop Gourmet. Se for bom, eu vou carimbar. E você vai ver serviço por mais de 83 mil pessoas aqui na Lisboa Shop. Sabe por quê? Na Lisboa Shop, procurou, achou. Fica na paz. E até mais.